te mandar mensagem. Acabei de mandar mensagem. É, eu vi, eu acabei de responder. Eu nem ouvi, não. Deu bom, então? O quê? LP, pô. Deu bem? Muito fácil, cara. Muito fácil. Os dois primeiros eram pra executar, né? As três primeiras. As três? Passou três pra executar? Era... Não. Era... Não, eram quatro pra executar. É porque eram... Era um em cada... Linguagem? Ah! Ele é um, dois. Acordei. Um, dois. Peguei o solar e... de boa, velho. Peguei o solar, agora eu tô vivo. O campo do meio ontem foi boa, cara. Pode começar, tá? Alô? Oi. Alô? Não, relaxa, que a introdução tem eu e tu, né? Mesmo assim, porque a galera me viu ontem e já começou já o tempo. Não, tudo bem. Obrigado. Oi. Ah. Opa. Bom. Agora sim. Agora foi, né? Sim. É, bom, gente, bom dia. Acordaram aí, dormiram bem aí? Não dormiram? Como é que tá aí o dia de vocês? Bom, é... Alô, aí, voltou. É, eu sou o Gabriel, sou programador da MadPixel, e esse aqui é o LG. Ele é artista lá na MadPixel. E hoje a gente vai trazer aqui para vocês a palestra, uma palestra sobre game feel e polimento, voltada para todas as áreas do desenvolvimento de um jogo, né? Então, programação, game design, arte e música, ok? Então, começar dando uma pequena introdução aqui sobre a MadPixel. Nós somos hoje uma equipe de 5 pessoas, né? A gente se conheceu lá na UNB, né? Todos somos alunos ou ex-alunos dos cursos de Ciência da Computação e Engenharia de Computação lá. E a gente se conheceu e surgiu a vontade de fazer jogos. A gente acabou se juntando e participando de algumas game jams, mesmo sem ter muita experiência, né? E participamos de uma game jam que era a GB Jam, né? A gente se conheceu, na verdade, jogando Dota, todo mundo na mesma call lá. E um dia... Um dos amigos nossos entra na call e fala: pô, então, não sei o que, tô fazendo um jogo aqui, tem mais 5 dias pra fazer um jogo. A gente: cara, você tá fazendo um jogo? Aí ele falou: não, tô participando da GB Jam, que é uma game jam do Game Jolt, em que o tema é Game Boy, né? Então você tem que fazer um jogo de Game Boy. Então o jogo só pode ter 4 cores, só pode ter 2 botões, etc e tal. A gente entrou, participou com ele, teve até uma colocaçãozinha legal, não tinha prêmio, não tinha nada. E aí depois a gente acabou descobrindo que tinha uma jam presencial aqui em Brasília, que foi a Jam Nerd Festival, né? A primeira, de 2014. E aí daí, essa primeira game jam que foi presencial, né? A Jam Nerd Festival,
participamos também, só tinha só essa Game Jam que a gente que havia participado antes da GB Jam. E nessa Game Jam haviam já pessoas que já tinham muito conhecimento na área, tinha gente que ia fazer jogo 3D e tal. Aí a galera chegou assim meio, será que a gente tá aqui só para participar, né, não sei o quê. Mas acabou que no final foi produzido o jogo Vortex. O tema da Game Jam era história em quadrinhos, ok? E a MediaPixel acabou vencendo essa Game Jam, né, contrariando até as nossas próprias expectativas, visto que tinha muita gente lá. E foi muito legal fazer esse jogo. Inclusive, vamos abordar alguns aspectos desse jogo aqui mais à frente na apresentação. E só para finalizar rapidinho sobre a MediaPixel, a gente está desenvolvendo esse jogo Requiem. Já tem uns 3 anos, mais ou menos, né? Por aí. 2 e alguma coisa. E a gente está visando terminar ele aí mais para frente. Vai ser um jogo muito maneiro, que mistura música clássica e porrada e muitas coisas. Esperem um pouco que vocês vão curtir, ok? Então, começando sobre a palestra mesmo, a gente vai começar abordando o tema Game Feel. Então, assim, o que é Game Feel? É difícil de explicar Game Feel, né, de uma forma assim, direta, que é um conceito um pouco abstrato. Tem a ver com a imersão do jogador no seu jogo, tem a ver com o que ele espera do seu jogo, tem a ver com o que ele quer basicamente obter do seu jogo, né? Se ele quer se divertir, se ele quer ter medo, se ele quer fazer a máxima pontuação. E cabe a você, como desenvolvedor, proporcionar esse tipo de experiência para ele. Então, basicamente, isso seria o Game Feel, né? O Game Feel seria essa experiência que você está proporcionando ao seu jogador. Você tem alguma coisa para falar? Não, era isso mesmo. Ok. O Game Feel, então, dividindo assim bem geral, seriam divididas nessas 3 partes. O input, né, que é a entrada, o que o jogador coloca no seu jogo, né? Então, seriam os controles, seja mouse, teclado, algum tipo de controle. Enfim, hoje existem jogos, né, VR, temos jogos que utilizam até mesmo sensores de biofeedback, né? Tipo, batimento cardíaco. Existem jogos de terror que já utilizam isso hoje para modificar coisas no jogo. Então, essa parte de input hoje pode ser um pouco até abrangente, ok? A responsividade também é algo muito importante, que é quando um jogador ele coloca uma ação no seu jogo por meio do input, ele espera que essa ação tenha uma reação do jogo, tenha uma resposta para isso. Ou seja, se ele pula, ele espera que o personagem faça um pulo. Se ele dá um tiro, ele espera que aconteça alguma coisa, que a bala saia da sua arma e vá até tal lugar, entendeu? E isso é uma parte muito importante do Game Feel, a responsividade das ações do que o jogador coloca lá dentro e como isso vai se comportar no mundo do seu jogo, ok? Não é só assim, eu vou apertar pulo e meu personagem vai pular. É muito mais sobre como esse pulo é percebido pelo jogador, sabe? Como aquela ação é sentida por ele. Então, pô, um exemplo que eu sempre gosto muito de dar, cara, é a questão do camera shake, né? A gente vai explicar mais pra frente o que é camera shake e tal, mas basicamente a sua câmera treme. E você vê isso em muitos jogos, cara. Tipo Titan Souls e tal, o boss vem e ele bate no chão e a tua câmera treme. E aí você consegue sentir o peso da arma do boss. Ou então no Street Fighter, por exemplo, quando você acerta um outro boneco, não sei se já perceberam isso, mas o jogo pausa por um pouquinho. Já viram isso? Não? Pois é. Depois confere. Pode pausar frame a frame, na hora que você acerta, o jogo dá uma pausadinha, que é pra você sentir o impacto mesmo, perceber o que está acontecendo e saber quem acertou quem, aonde e tal. E responsividade fala disso tudo, né? É como o jogador vai perceber ali a resposta do sistema que ele está botando um comando. E aí, aqui por fim, né, o nosso terceiro tema aqui seria a estética. A estética, ela engloba grande parte do jogo, né? Ela é o que faz ali o universo do seu jogo. É o que faz o jogador se sentir imerso ali dentro, né? Por exemplo, você está jogando um jogo de terror, toda a arte que é feita, né, o game design feito em salas com corredores fechados, especificamente para você sentir medo, né, ou então um suspense ali quando você está chegando perto. Tudo isso é feito para gerar essa estética no jogo e aí então
você proporcionar essa experiência para o jogador. Ok? Então, essas três coisas, conjuntamente, formam o game feel para a gente. Okay? E agora, como obter esse game feel? Esse game feel, a gente pode obter ele pulindo bastante todas as fases do desenvolvimento do nosso jogo. Citados aqui, né? Programação, arte, game design e música. Hoje nós vamos abordar cada uma delas e vamos citar algumas coisas que você pode fazer para melhorar, né? Para polir mais o seu jogo e para melhorar o game feel voltado para o que você quer. Então vamos começar mostrando aí, só tem esse slidezinho do Mega Man. Mais tarde a gente vai conversar sobre ele. E vamos começar primeiro pela programação, que é minha área, né? Sou programador. Então a gente vai falar de algumas coisas. Primeiramente, vamos falar disso aqui, smoothing e LERP. Essa é a parte que eu acho mais divertida da palestra. Smoothing, numa tradução literal, seria algo como suavizar. Quando você anda, né, no mundo real, assim, se eu quisesse andar, por exemplo, daqui para lá, eu não ando sempre com a mesma velocidade. Eu começo a andar devagar e depois eu vou adquirindo uma certa velocidade. Na hora de parar, também, eu vou diminuindo, ok? Então, o smoothing seria isso, suavizar as ações do seu jogo para que elas se tornem mais naturais, para que elas pareçam mais um universo mais adequado com o que o jogador quer, ok? E o que eu falo de LERP aqui, para quem não sabe, LERP é uma abreviação, né, em inglês para interpolação linear. Então, uma breve explicação matemática aqui é, a gente tem aqui, por exemplo, esses dois pontos. Aqui, por exemplo, seria onde o jogador começa e ali em cima onde o jogador termina. Se eu quero andar, por exemplo, daqui para lá, aqui seria o início, ali seria o final. O que o LERP faz, né, interpolação linear, basicamente ela vai obter uma reta entre esses dois pontos, representada por essa reta azul aqui, e a gente passa um parâmetro de qual lugar dessa reta a gente quer obter um ponto intermediário. Então, por exemplo, aqui está mais ou menos, né, no meio da reta, o LERP vai nos retornar esse ponto aqui, sendo que a gente pediu para retornar na metade da reta. É uma explicação bem básica. É mais ou menos como porcentagem, né? Sim, seria uma porcentagem, um ponto na porcentagem da reta. Eu não vou entrar muito a fundo aqui no LERP, mas se vocês quiserem ver coisas mais avançadas, eu recomendo que vocês procurem isso aqui, LERP Like a Pro. É o melhor site que vai falar de LERP aí, muitas referências citam esse site. O link está aqui, mas se você jogar LERP Like a Pro no Google, você vai achar com certeza. Ok? Tá, eu falei de LERP, mas eu não mostrei como ele funciona. Aqui vocês podem perceber esse cubo roxo, ele mexe com a mesma velocidade do início ao fim. Isso não é tão natural. Já se a gente olhar esse cubo azul, você percebe que ele tem uma aceleração no início. Então ele começa devagar e acelera até o final. E com LERP a gente pode fazer coisas mais avançadas, até movimentações customizadas, né? Então ele anda um pouco para frente, volta para trás e vai fazendo esse tipo de coisa. Então o LERP é uma ferramenta muito poderosa para a gente fazer esse tipo de coisa. Aqui no caso ele só tem o easy-in, ou seja, ele começa devagar, mas depois ele vai na mesma velocidade. Mas a gente poderia fazer o easy-out, que é a desaceleração ao final do movimento. Na verdade, assim, os usos de LERP eles são praticamente infinitos, né? E você... Na área de desenvolvimento de jogos, você acaba vendo isso em todos os lugares. Você pode usar LERP, inclusive, para fazer rotação de objeto, em uma transição de rotação mais suave e tudo mais. Isso ajuda muito a deixar uma visualização mais natural daquele objeto, né? E acho que é isso, assim, sobre LERP, né? Tá bom. Se deixar, fico falando o dia inteiro disso, gente. Então, como eu sou programador, não podia ter deixado de ter uma piada ruim, né, na palestra. Então, vamos falar de câmera, não essa, câmeras do jogo. Então, a gente vai falar do que o LG estava falando alguns minutos atrás sobre câmera shake. O GIF aí está um pouco travado, mas acho que vocês podem perceber que toda vez que o boss bate a sua espada no chão, a tela treme um pouco. É porque aí não está dando para ver muito bem. E também quando o jogador bate no boss. Qual que é o impacto disso no jogo? Toda vez que a câmera treme, quando o boss bate, é como se a arma fosse tão pesada que ela acabasse tremendo ali o mundo. Então ela passa uma sensação de força, né, de impacto, toda vez que o boss bate e quando você bate também.
E isso acarreta muito na responsividade. Ou seja, se você tomou um dano do boss, você vai saber porque a sua tela tremeu. Você não vai... Ah, minha vida tá baixa, eu não sei porquê, entendeu? Vai muito disso aí. E quando você bate também. Então você tem uma responsividade nesses dois pontos. E é muito bonito esteticamente, né? Engloba bastante no comum. Não, esse jogo, cara, ele é incrível nesse quesito de game feel, né? Se você olha tudo que você mexe nele, ele faz alguma coisinha. Você bate no boss, ele pisca, o boss bate em você, você muda de cor, você dá o dash e tem uma parada que fica pra trás pra você saber onde você tá indo e tudo mais. Ele é incrível, assim. É muito bom. Agora, ainda falando de câmera, a gente vai falar um pouco sobre posição da câmera. Bom, geralmente, quando você faz um jogo, a maioria dos jogos você quer manter o jogador, né, o personagem, sempre ao centro da tela. Mas, algumas vezes, isso pode não ser tão vantajoso. Que eu trouxe aqui um exemplo do jogo Super Meat Boy. Ele é um jogo plataforma, onde você comanda esse quadradinho aqui de carne. E nessa fase em específico, tem esse chefão aqui que ele vai subindo. Então, ele vai sempre subindo e se ele te alcançar, você morre. Vocês podem perceber aqui que a câmera do jogo não está centralizada no nosso personagem. Mas sim, ele está tá aparecendo mais no mapa. Por quê? Exatamente para isso. Como é um jogo plataforma e você tem que correr muito rápido, senão o chefe vai te matar, você não tem que estar focando exatamente onde você está. Você tem que já ir pensando como você vai chegar ali em cima para o boss não te matar. Entendeu? Então, a ideia de jogar a câmera com outro foco é exatamente para isso, para o jogador poder ver ações à frente dele que ele não normalmente veria se a câmera estivesse focando somente no chefe. Isso é a mesma coisa que rola no Mario, por exemplo, né? Que o Mario, ele te ensina muito intuitivamente a jogar sem você perceber. Por exemplo, você corre para a direita porque é onde tem mais espaço. Porque a câmera fica naturalmente ali num ponto em que você tem pouca coisa para trás, né? Isso te ensina que você tem que ir para a direita, por exemplo. E essa questão de posição de câmera, cara, é uma coisa, assim, vale a pena você ver se para a situação do seu jogo isso importa. Porque não é uma questão difícil de implementar, mas faz uma diferença tremenda para o jogador. Seguindo aqui, agora a última coisa de programação rapidinho, vamos falar um pouco de slow motion. Vocês podem perceber que tem um exemplo aí do GTA, que ele entra em slow motion quando o personagem morre. Mas o slow motion ele é utilizado para, basicamente, trazer um certo drama ou foco a uma ação que está acontecendo. Então, aqui no GTA, ele usa para falar, você morreu, você viu aí, né? Inclusive, a tela até muda de cor. Então, a responsividade é essa. Você teve uma ação que fez você morrer e você vê que você morreu. Mas isso pode ser utilizado como, por exemplo, outros jogos, tipo Max Payne, que ele tem aquele pulo em câmera lenta para o lado. Isso serve, no Max Payne, para mais de uma coisa, inclusive. Ele serve para focar, né, nessa ação do Max Payne estar pulando para o lado e também para você ter tempo para atirar nos outros inimigos. Então, muitas coisas, às vezes, uma decisão de programação, uma decisão de arte, acaba influenciando no game design. E cabe, às vezes, isso é uma coisa boa, às vezes, é uma coisa ruim, né? Se for pensado, geralmente é uma coisa boa. Bom, só programação era isso. Agora vamos falar um pouquinho sobre game design. Falando aqui sobre, primeiramente, vamos falar sobre a level design da fase introdutória do Mega Man X. Bom, essa fase aqui tem um level design, um game design tão complexo, tem tanta coisa que os desenvolvedores colocaram aqui que não vai ter como eu falar tudo, porque a palestra é muito curta. Mas, acreditem em mim, eles pensaram em cada coisa, cada objeto que eles colocaram aqui, cada inimigo, a posição, a câmera, tudo. E eu digo isso porque, quantos de vocês aí já jogaram Mega Man X? Bastante gente, né? Vocês perceberam que o jogo não possui nenhum tutorial escrito? Não tem. O que ele te dá é um controle e fala, agora você aprende. E isso é uma coisa muito, muito, muito boa. Porque um jogador, quando você chega lá, por exemplo, tem esses jogos mais novos, tipo Assassin's Creed, e aí ele te dá um tutorial de 15 minutos, e você tá lá, cara, só quero jogar, só quero ir lá fazer minhas missões, e você está lá preso aprendendo, né? É como se fosse, por exemplo, uma analogia com a escola. Em vez de você estar aprendendo
fazendo e se divertindo, você está lá estudando um livro sentado, entendeu? Então vai mais ou menos por essa ideia. Agora falando sobre algumas... Eu trouxe duas screenshots aqui da fase, vai ser pouco, mas vai ser o que eu vou falar. Nessa captura de tela, eu quero que vocês percebam esses inimigos aqui, esses dois aqui de cima. Por que, que eu quero que vocês percebam eles? Como vocês sabem, né, como o LG falou, o jogo também faz você se movimentar sempre para a direita, porque para a esquerda você não consegue mexer. Então você fala, só tem um lado para ir, direita. Então aqui você está andando no máximo que você aprendeu a andar e pular sozinho até agora. Ok? E esse é o primeiro inimigo, vamos dizer, diferente que você encontra. O primeiro é só uma rodinha que vai andando. E esse inimigo aqui é completamente diferente. Eu não estou com o GIF dessa imagem aqui, mas vocês percebem que esse inimigo ele tem uns espinhos aqui em cima. E esses espinhos, eles batem, caem no chão e eles quebram um pouco o chão. Só que isso tudo acontece antes de você chegar a eles. Por quê? Porque quando você vê o inimigo descendo esses espinhos e quebrando o chão, você fala, eu acho que se eu passar aí eu vou tomar um dano. Então o jogo ele está te ensinando a mecânica do jogo sem ter, por exemplo, parar um tutorial e falar, esse inimigo desce essa parte aqui ao chão, se você ficar embaixo dele você vai tomar dano. Em vez disso, ele está te mostrando isso visualmente e sem precisar de nenhum tutorial, e isso é incrível. Então, se você chegar ali e você tomar dano, a culpa é toda sua. Não é porque o jogo não te ensinou, então, entendeu? Assim, esse tipo de mecânica de tentar ensinar o jogador sem ele ter que ler, sem ele ter que parar o gameplay dele, é uma coisa que a gente sempre busca, cara. Tipo, esse jogo tem 20 e poucos anos, eu acho. Sim. E não é à toa que a gente está falando dele aqui hoje, não de outros jogos, entendeu? Foi uma coisa que foi feita muito bem. E é uma coisa que a gente procura até hoje, sabe? Porque se você bota lá, o cara tá andando tranquilamente no seu jogo e de repente, pá, tem uma parada na tela, ele tem que ler dois parágrafos, aí aparece um bicho, aí ele tem que apertar X, você já quebrou toda a experiência que ele estava tendo dali para trás, entendeu? Isso é uma coisa que você nunca quer fazer com o seu jogador, você quer que ele fique imerso o máximo possível. Pode passar para o próximo exemplo. Bom, e esse próximo slide aqui, ele serve para algumas coisas também. Esse boss aqui, você enfrenta ele um pouco antes, e quando você enfrenta ele, essa coluna aqui cai e você cai num buraco. Aqui mais para a esquerda também vai ter uma coluna dessa. Só que qual que é a grande questão aqui? Desse lado aqui, essa coluna não tem esse vão. Não sei se vocês conseguem perceber, existe um vão aqui entre essa coluna e um chão aqui um pouco mais abaixo. Isso não é por acaso. Por quê? Quando você chega aqui, você está preso aqui, né? É um buracão, isso aqui é bem alto e você não sabe como sair. E a única coisa que te ensinaram até agora a andar no jogo foi pular, atirar e andar para a direita. Então, o que, que é a única coisa que resta para você fazer aqui? Andar para a direita. E aí, eu não sei se vocês lembram lá do primeiro GIF, eu não vou voltar aqui porque está muitos slides atrás. O Mega Man, quando você pula nessa parede, ele desliza até chegar aqui no chão. E isso te ensina que o Mega Man, você pode deslizar em paredes. E se você tentar apertar os botões que você aprendeu até agora, pular e atirar, você vai ver que você consegue pular na parede. E você pulando, você aumenta a sua altura. Então você pula, e aí você pula de novo, e aí você aprende que existe a mecânica do wall jump. Você pode ir pulando e subindo, escalando em coisas. E mais uma vez, ninguém te ensinou isso. Foi só o level design do jogo. Então, assim, eu gostaria de ficar 2 horas falando aqui do Mega Man X, mas não dá. Só acredita em mim. É muito bem feito isso aqui. Então, se vocês puderem pesquisar no YouTube, tem um vídeo incrível de análise dessa primeira fase inteira. Acho que é do Game Grumps, não é? Tem o do Eagle Raptor também, que é um pouco mais cômodo, mas pois assistam. É, muito bom, vale muito a pena. Bom, e agora aqui um case da Madpixel mesmo. Aquele jogo que a gente falou, né, do Vortex, da primeira Game Jam presencial. Ele é basicamente funciona dessa seguinte forma. Isso aqui seriam quadrinhos, né? E esse aqui o personagem. O jogo era sobre o Sandman, né? O jogo era a história dessa menina, que é a Chloe, e ela era um Vortex, né? Eu não sei quantos de vocês estão familiarizados com o Sandman, mas Vortex é uma pessoa que consegue transitar entre o mundo dos sonhos e o mundo real. E aí, toda a questão do jogo era, você está num pesadelo e você precisa coletar as bolinhas de luz para evitar que o pesadelo se feche em você, né, e você morra.
Só que qual que foi a nossa ideia, assim, cara? O que, que a gente fez de diferente que acabou, na minha opinião, fazendo a gente ganhar essa Game Jam? A gente criou o Preto Script, né? Que não deveria se chamar assim, deveria ter um nome direito de programação, mas a gente era muito novinho. Mas o que ele fazia, basicamente, era escurecer a sua tela. Ele começava a escurecer a sua tela, e se você não pegasse a bolinha de luz, a sua tela escurecia e você morria. Só que, cara, ele era um jogo de plataforma, precision platformer, né? Ele tinha pulos extremamente difíceis, ele tinha dash, ele tinha um monte de coisa pra você fazer, e tua tela ia ficando escura. E você de fone de ouvido e tal, e a gente ia vendo os jurados, cara, tá jogando, aí a tela ia escurecendo, o cara ia chegando perto do monitor, Por quê? Porque, putz, o cara não quer morrer, o cara tá imerso lá, cara, ele quer passar da fase, ele quer achar a moeda, ele quer fazer não sei o quê. E essa mecânica acaba trazendo muito disso, né, de uma ansiedade do cara de tá passando do desafio, né, e de não deixar o jogo largar, assim. É, e assim, essa própria mecânica, ela influencia no level design, porque você tem que pegar essas esferas pra tela ficar mais clara. Então, se você não consegue enxergar, você não conseguiria ver, e quando a tela fica toda preta, você morre. Então, isso é o level design, né, do posicionamento das bolas, conjunto com a programação, que seria esse script de deixar a tela preta, faz tudo isso se juntar e ficou uma experiência muito legal. Tá, agora falar sobre arte aí, é mais a parte da LG, então vou deixar ele levar essa parte aí da palestra com vocês. Gente, a gente está com um pouquinho tempo agora, eu vou ter que correr um pouquinho, tá? A questão da arte, cara, o que eu gosto muito de fazer sempre é trabalhar com coisas que vão complementar a experiência, né? Então, por exemplo, no Mega Man, pô, legal, você pula e na hora que você cai no chão sai uma poeirinha do seu pé. É uma coisa, um detalhe, sabe? Mas que deixa o jogo muito mais bonito, né? E uma das minhas coisas preferidas nos jogos era descobrir isso aqui quando eu era criança, cara. Deixar o boneco parado lá um tempão e ver se ele fazia alguma coisa. Tipo o Sonic fazia quando você deixava ele parado, que ele ficava meio bolado. E é uma coisinha simples, assim, cara, é uma animaçãozinha a mais que, pô, você vai fazer o cara explorar mais o seu jogo e você vai recompensar ele por explorar o seu jogo, né? Então sempre vale muito a pena gastar um pouquinho de tempo nisso. Uma outra coisa bem legal, cara, são animações situacionais. Tipo essa do Cuphead, que sempre que você pega, acho que a poção ou o poder novo, né, o super novo, você faz essa animação. E, novamente, cara, uma animação a mais que, pô, deixa o jogo muito mais divertido pro jogador. E aqui, cara, essa aqui é a minha coisa preferida de todos os tempos, assim. Que é mais uma dica do que realmente uma coisa que você vai botar no seu jogo. Eu não sei se vocês estão familiarizados com essas pessoas aqui, mas eles são animadores da Disney, eles eram, né? Um deles acho que faleceu. É o Frank Thomas e o Ollie Johnston. Eles foram animadores da Disney na Era de Ouro. Produziram Branca de Neve, Cinderela, Sete Anões e tal. E eles desenvolveram todo o método de animação da Disney, né? Que eram os truques que diferenciavam a Disney das outras empresas. E eles escreveram esse livro aqui, que é... Vai voltar. The Illusion of Life. Então, se você trabalha com animação ou com arte, eu recomendo muito que você leia esse livro. Lá vão ter os 12 princípios de animação da Disney. Esse livro foi lançado em 80 e pouco, eu acho. Pô, só para dar um exemplinho aqui do que tem lá dentro, isso aqui é um dos princípios só, que é o Squash and Stretch, que é um princípio para trazer peso e momento e velocidade e deixar o material um pouco mais maleável. E aí você vê, pô, tem uma diferença muito clara quando não tem isso e quando tem isso, né? E quando tem isso, a animação fica muito mais dinâmica e ela parece ter muito mais vida. E você pode, cara, aplicar tudo que está aqui. Esse livro ele é voltado para animação 2D clássica, mas você pode aplicar tudo que está nesse livro em qualquer tipo de animação. Você pode aplicar isso em animação 3D realista, você pode aplicar isso em animação 3D cartoon, você pode aplicar em pixel art, e valoriza muito o seu jogo, muito, muito mesmo. Você vê uma animação de ataque que o cara faz assim, e você vê uma animação de ataque que o cara abaixa e entra nele mesmo e volta, estica, e depois te bate e a câmera treme, é outra coisa, é outro jogo. Então vale muito a pena dar uma olhada. Pronto. Agora, não é à toa que eu deixei essa parte pro final, eu sei que muitos de vocês fazem jogo, também fazem isso aqui, deixa a música pro final. Não deveriam, mas... eu vou terminar falando de música aqui,
Mas tem uma coisa muito importante que eu queria dizer para vocês. Por favor, não façam jogos sem música, a não ser que o seu jogo seja completamente voltado para isso. A música é uma parte muito importante da experiência de jogos. Se você duvida disso, eu vou tentar provar para vocês daqui a pouco o que eu estou falando. Mas, assim, eu vou, inclusive, dar algumas alternativas para vocês. Falar, não sei fazer música, não tenho conhecimento e tal. A gente vai falar um pouco sobre isso. Primeiramente, eu vou dar um exemplo aqui de um case que eu gosto muito, que eu acho que é um dos melhores game feels dos jogos atuais, chamado Hotline Miami. Não sei se vocês conhecem. É um jogo que, basicamente, você é um cara que usa uma máscara e você sai matando um monte de caras russos dentro da casa. E é basicamente, ele é muito punitivo, você só tem uma vida, você só pode tomar um tiro. E os inimigos também, a maioria deles também só morre com um tiro. Então ele é um jogo muito rápido, são muitos inimigos vindo na sua tela. E eu vou colocar aqui um trechinho com a música desse jogo. Ok? Eu acho que tá sem a música ali. Ah. Peraí. Eu vou voltar o slide. Será que é no slide? Parece. Tá liberado aqui, velho. Deu ruim. Opa. É o cabo. Peraí. Vai falando aí. Cara. Tá. Beleza. Aí, beleza. Então temos uma música aí. Eu já vou falar pra vocês, essa música não é a música do jogo. Essa é uma música que eu coloquei. Eu quero que vocês percebam como essa música não tá muito legal com o jogo. O jogo é uma coisa que você sai matando todo mundo, não sei o que, um monte de arma e tal. E aí tem uma música, sou feliz, um monte de coisa. Ela meio que combina, que é um estilo meio Beat Crushed, né, com o estilo da arte do jogo. Mas ela em si não combina com o conteúdo do jogo, que é basicamente ação a todo momento. E eu quero que vocês gravem na mente de vocês qual foi a experiência de vocês com essa música. E agora eu vou passar pra música de verdade do jogo. Beleza? Essa música tá boa mesmo? Vamos ver agora a música normal do jogo. Então você percebe que é uma música muito mais pesada. É uma música muito mais voltada pra ação. É uma música que faz você querer ir lá e pegar esses caras tudo na porrada e você ficar frenético e tal. Então, isso é um dos pontos principais desse jogo, além de inúmeras outras coisas de game feel que eu poderia falar desse jogo. Mas a música é uma parte muito importante aí, porque ela faz você imergir o jogador de uma forma que nem ele mesmo percebe que ele tá imerso. Porque uma coisa desse jogo, que acontece ao final das fases, vocês veem que vocês têm que matar gente pra caramba, se você morre, você volta do início da fase. E outra coisa que eu ia falar aqui em questão de programação é a permanência. Você vê que quando você mata, os corpos ficam sempre no chão. Eles não são deletados como em muitos jogos. E isso é proposital, porque sempre ao final da fase, essa música frenética que vocês estão ouvindo, chega lá no final, ela para. Fica um silêncio, um vazio. Por quê? Que é o momento onde você percebe, cara, eu acabei de matar 55 pessoas porque um cara ligou pra mim e falou pra fazer isso. É como se fosse um choque de realidade. E o game design dessa fase é feito sempre para você voltar do início dessa fase. Então você vai passar por todos os corpos que você matou, desde o início da fase até o final, para você falar, caramba, cara, olha o que eu fiz, olha o que eu fiz. Então tudo isso é pensado para a experiência do jogador ao final ser essa. Eles querem causar essa sensação de culpa em você. E isso é uma coisa muito extraordinária e que faz o game feel deles ser uma coisa basicamente sensacional. Agora eu vou falar de um exemplo da própria Madpixel. Essa aí foi a última game jam que fiz. Não estava a Madpixel inteira, estava eu que sou programador e o Isaac, acho que ele não está aqui, que é outro programador. A gente chegou lá e aí tinha um pessoal conversando lá, a gente estava, vamos fazer equipe com o pessoal e tal. Mas aí a gente chegou no final, cara, vamos fazer só nós dois o jogo? E ele é muito empolgado, né? Qualquer coisa que você falar para ele vai falar, bora. E aí, cara, mas e aí, quem vai fazer a arte, quem vai fazer a música? Ele falou, não, relaxa, eu faço a arte, você faz a música. Eu falei, beleza. Eu não tenho muito
background com música, sei lá, arranho no máximo no violão, não sei compor, não sei nada, mas eu falei, vamos nessa, é desafio. Game Jam geralmente é isso, é um desafio. E eu acabei fazendo a música desse jogo aí, vou mostrar pra vocês um pouco de como que é e o que que eu pensei enquanto eu tava fazendo essa música. É, eu acho que convém, assim, antes explicar o tema da Game Jam. Ah, sim, é verdade. Essa Game Jam, o tema era combine dois gêneros incompatíveis. Então era tipo, era um tema muito, muito desafiador. E o que que a gente acabou fazendo? Um jogo de corrida que você precisa pescar no meio. Então é assim, você tá frenético, tá correndo, aí do nada você precisa pescar. Aí você para pra pescar, aí depois volta pra correr. Eu achei que ficou bem legal. Vamos dar uma olhada. Eu acho que esse aí tem que subir um pouco mais o volume, porque esse áudio é mais baixo. Esse é basicamente o tutorial. Essa é a música de quando você tá correndo. Só que a questão é que sua energia vai acabando. Quando sua energia acaba, você tem que pescar o peixe pra você comer e ter mais energia e voltar. Perceba que aqui a música muda. Era uma música frenética de corrida, virou uma bossa nova pra jogo de pesca. Então essa quebra aí foi uma coisa que eu pensei, que assim, muita gente gostou. Inclusive eu acho que a parte mais bem avaliada, né? A parte mais bem avaliada na Ludondé foi a música. E acho que foi por causa disso mesmo, porque tava ali junto com o player. Ele tava lá, a hora que ele tava correndo, ele tava muito frenético e tal. E a hora que ele precisava parar para pescar, a música se acalmava, porque ele precisava se acalmar. Você precisa acertar ali para você fisgar o peixe. Então, essa dicotomia ficou uma coisa bem bacana, na minha opinião. Agora, falando um pouco sobre o Sound Effects... basicamente, sound effects, pra quem não sabe, são todos os efeitos sonoros que tem no jogo. Então você dá um tiro, barulho de passos, muita coisa. O que eu vou falar aqui do Super Mario World é uma coisa um pouco além de sound effects. Porque, assim, por exemplo, quando você mata os Koopas, né, os bichinhos do casco do Mario, eles fazem um barulho. Só que a Nintendo, quando pensou nisso, eles foram além. Porque existe uma mecânica que se você matar 10 inimigos em seguida, você ganha uma vida. Então, o que que eles fizeram? Eles fizeram um sound effect voltado para você descobrir isso, mais uma vez, sem tutorial, sem ninguém te ensinando. Como? Eu vou demonstrar aqui para vocês. Vocês percebem que o barulho vai subindo, é uma escala, né? Ele faz tananana, até você ganhar uma vida. Então, o próprio barulho já te indica que você está chegando perto ali de ganhar uma vida. Então, mais uma vez, isso, influenciando o game feel, faz o jogador ter uma responsividade melhor. Finalzinho mesmo. Muita gente tava falando, nunca mexi com música e tal. Aqui estão algumas ferramentas que geralmente são utilizadas para fazer música para jogos, música para infinitos outros propósitos. Aqui em cima a gente tem o FL Studio, ali no meio o Logic Pro, ali em cima o Ableton. Esses três, eles são programas mais profissionais, são utilizados inclusive para fazer músicas que vocês escutam aí na rádio. Mas eles também são utilizados muito bem para jogos, porque eles aceitam plugins, por exemplo, de Beat Crusher, de Onda Quadrada, que faz você ter sons mais antigos, e de diversas outras coisas. E temos esses dois aqui de baixo, que é o Audacity, que ele é mais um editor de áudio do que para fazer música mesmo, e ali no canto o Fame Tracker, que ele é um programa que... O Fame Tracker é um simulador do chip 2A03, que é o chip de áudio do Super Nintendo e do Game Boy Color. E do original também, que era o mesmo chip. Ele é bem maneiro, assim, mas pra galera que... Cara, nunca mexi com música, quero fazer isso aqui, eu não recomendo tanto, porque ele é basicamente uma tela preta com um monte de letra, e aí você faz a música ali. O meu preferido desses todos aí é o Fruit Loops, eu acho ele muito intuitivo, cara. Dá pra expandir ele até o infinito, você bota instrumento, você bota Game Boy, você bota o que você quiser. Porém, uma coisa também legal é que esses dois aqui de baixo são gratuitos. Então, assim, não quero começar investindo muito dinheiro ali naqueles três softwares de cima que são pagos. Você pode começar com esses dois aqui. Mesmo o Fame Tracker sendo difícil, você acaba pegando o jeito da coisa, se você tentar um pouco. Então, não necessariamente você precisa começar investindo. Começa de algum lugar, né? É aquele negócio, começa sem estar pronto. Você começa ali, vai brincando, uma hora vai sair alguma coisa, eu garanto pra vocês. Eu também achava que não ia sair, acabou saindo, né? E, bom, de ferramentas é isso. E
Chegamos aqui ao final, esse é o último slide. Depois de tudo que eu te mostrei, das ferramentas, falar que é de graça, e falar, não, cara, não quero, não sou músico, não quero, não tenho tempo. Você pode fazer, no final das contas, se é isso mesmo, tá no Game Jam, não tem tempo. O que você pode fazer é buscar sites como opengameart.org, que possui assets, tanto de música, de arte, efeitos sonoros, que tem... a concessão de direitos do artista para você utilizar nos seus jogos. Então isso não tem nenhum problema. Às vezes você pode até comercializar. Você tem que ver porque cada artista coloca a sua própria licença lá. Fala, ah, usa, mas coloca meu nome nos créditos. Ou então, ah, pode usar sem colocar nada. Ou então, ah, quero tantos por cento se você for deixar o jogo pago. Você pode partir para isso, ou então para músicas aqui, vocês podem colocar qualquer tipo de asset, né? Com a licença... A que eu conheço é essa Creative Commons, que é a mesma do YouTube, de vários vídeos do YouTube aí que as pessoas usam, para você poder usar ela com até fins monetários, de fato. Ou algumas licenças parecidas, basta você parar, sentar, ler a licença e falar, posso usar? Posso. E é isso aí. Muito obrigado para vocês. Se alguém tiver alguma dúvida, pode perguntar. Em relação ao gráfico, você tinha falado no início, se você fala que o jogo, o gráfico, tem que tentar emergir o jogador, e geralmente você não estava se referindo à beleza gráfica, mas como é que eu posso passar todo esse sentimento assim, em relação ao gráfico, de que aquele jogo faz parte daquilo? Então, aí é uma coisa que você tem que avaliar bastante do gênero que você está desenvolvendo o jogo. Por exemplo, se você está desenvolvendo um jogo que é, por exemplo, nostálgico, que é feito em 8 bits e tal, eu prefiro, aí seria melhor você procurar coisas como pixel art, uma música com beat crush, né, ondas quadradas, coisas que remetem a essa sensação que você quer que o jogador sinta. Então, isso poderia ser aplicado, por exemplo, jogos de terror. Você não vai usar uma música beat crush, tipo aquela que a gente mostrou aqui, para um jogo de terror. Você vai usar a música com cordas, né, um violino, são coisas desse tipo. Tua pergunta é de gráfico, não é? Cara, o que eu acho mais importante é tu fazer uma experiência concisa, entendeu? Que tudo no visual do seu jogo converse entre si ali e converse bem, sabe? Que não tenha nada muito distoante. Porque tendo isso, assim, o mundo respeitando certas regras de escala de cor, de paleta, etc. e tal, é muito difícil você fazer uma coisa que vá tirar o seu jogador dali, a não ser que tenha... uma parada completamente fora de cor, ou então uma animação muito, muito diferente do resto ali. Mas o mais importante é juntar tudo, para tudo trazer uma experiência única para o jogador, né? Fazer todos os fatores cooperarem para que ele tenha a experiência que você quer passar. Então, a minha dúvida é quanto à música. Porque, assim, eu sou longe de ser um sound designer ou qualquer coisa. Eu sou músico, mas você falou que não é bom fazer um jogo sem música. Mas sim. Quando tem aquele caso que a música não... Assim, você comentou quando a música não combina com o esquema. Mas, por exemplo, não sei se vocês já jogaram o corte de diretor do primeiro Resident Evil. Não, acho que eu nunca cheguei a jogar, mas... É uma versão especial que foi relançada depois e foi bem na época que os midis começaram a aceitar som de trombeta. E o jogo inteiro só tem trombeta. Um jogo de terror. Trompete, então. Na verdade, não trombeta. E em questão de storytelling do próprio jogo, isso daí acabou completamente com a experiência. Sim. Se você for pegar qualquer outro caso de jogos de terror em que eles não utilizam muito a música, ou às vezes até utilizam, mas o foco é mais o SFX. Em questão disso, de como a música pode afetar o storytelling, até que ponto a gente deve ou não focar nisso, a gente deve ou não tomar essa máxima de não deixe de colocar música? Então, assim, isso é uma coisa meio complexa, porque você tem que ir testando junto ao seu jogo. Por exemplo, eu vejo uma aplicação boa para não ter música exatamente isso, jogos de suspense. Ele tem uma trilha ali no fundo, né, causando suspense. Chega uma hora que essa trilha para, você fala, cara, vai acontecer alguma coisa aqui.
vai acontecer alguma coisa. E aí você vai andando e aí, de fato, acontece alguma coisa e você toma um susto. Então, a falta de música em si, ela pode servir para maximizar esses fatores. Só que ela tem que estar rodeada de certas músicas entre elas. Inclusive, eu já vi alguns jogos que realmente não tem música. Eu não me recordo, acho que o Antichamber, eu acho que não tem música. Tem alguns jogos que não tem música e é uma experiência de propósito, mas é uma coisa mais abstrata, assim. Pois é, mas assim, mesmo que, digamos, você tenha um momento no seu jogo que você não vai colocar música, não vai ser legal e tal, é muito difícil que você tenha nada de som ali, sabe? Geralmente, o que a galera faz, tipo no Silent Hill, que ia sair de PS... que matou todos nós quando foi cancelado e tal. Quando não tinha música, cara, tinha um ambiental lá. Tinha alguma coisa rolando, um barulho, um negócio. Você podia não saber o que era aquilo, mas você sabia que tinha um negócio ali, né? Então, isso é outra coisa que você pode fazer também. Pessoal, tem mais alguma pergunta? Não? Então tá. Caso alguém queira conversar com a gente e tal, a gente vai ficar por aqui. A gente tem que encerrar porque já passou do horário. Tá? Mas muito obrigado por vocês por terem vindo. Foi ótimo e até a próxima aí. Até mais, galera.